Este é o segundo vídeo da série Bruxismo Infantil. No primeiro vídeo, nós abordamos as características, a prevalência e as principais condições e fatores associados a este problema. Neste vídeo, nós vamos falar sobre as abordagens que a gente pode fazer para a solução deste problema. A abordagem visa principalmente o controle dos fatores associados e a proteção das estruturas. Para o controle dos fatores associados, como a gente viu, ele pode estar associado a diversos fatores, é preciso fazer uma anamnese criteriosa e também nós vamos precisar de uma abordagem multidisciplinar. No caso da obstrução das vias aéreas superiores e da síndrome da apneia obstrutiva do sono, se sabe que os principais fatores associados são amígdalas aumentadas, desvio de septos, hipertrofia de cornetos, alterações na posição da mandíbula, ou seja, o queixinho para trás, tamanho da maxila, que pode ser pequeno, alteração de postura de língua. Então, nós temos que trabalhar no sentido de eliminar ou minimizar estes fatores. O médico otorrinolaringologista irá trabalhar nos distúrbios respiratórios, fazendo as cirurgias de adenoide, de amígdala, quando tem indicação, ou tratamento das alergias. Já os problemas esqueléticos, de tamanho, de alteração, de posição de mandíbula e maxila, o dentista, ortodontista e especialmente a ortopedia funcional dos maxilares poderá ajudar muito para minimizar estes problemas. Os aparelhos ortopédicos funcionais possibilitam o avanço da mandíbula, o remodelamento da maxila. Com relação à síndrome da apneia obstrutiva, quando se suspeita do problema, deve-se caminhar para o médico do sono ou o dentista certificado em odontologia do sono. Quais são os principais sinais e sintomas deste problema? Geralmente, a criança ronca à noite, um ronco forte, tem pausas respiratórias ou dificuldade, esforço respiratório ao dormir, às vezes ela pode ter sudorese, ela vira muito na cama e às vezes ela pode até fazer o xixi na cama, que a gente chama de enurese. Os sintomas do dia, a criança ela pode acordar com dorzinha de cabeça, ou ela pode também ficar sonolenta, a gente chama de sonolência excessiva diurna, ela pode estar irritada, fadigada, cansada, alterações cardiovasculares, dificuldade de aprendizado, memória, deficiência de imunidade, porque ela não tem o sono reparador e é no sono profundo que restaura, produz hormônio, até de crescimento, produz hormônios importantes na criança. Já os outros problemas, que podem ser fatores secundários do bruxismo do sono, que foi mencionado no primeiro vídeo, como problemas de doenças centrais, medicação, tudo tem que fazer essa abordagem interdisciplinar para tentar minimizar. Com relação ao desgaste dentário, é muito importante que a gente entenda que o desgaste, ele não é causa do bruxismo, como foi falado, ele é consequência, porque o bruxismo é de origem central. Nós devemos preocupar com a dentição permanente, porque o dente descido, ele vai trocar, ele vai ficar pouco tempo na boca. E a maioria das vezes o desgaste não é suficiente para provocar sinais e sintomas dolorosos nos dentes. Então a preocupação é com os dentes permanentes. Geralmente a dentição mista, onde tem uma parte de dente de leite e alguns dentes permanentes. Mas a gente tem que proteger de uma maneira que a gente não altere o crescimento da boquinha da criança. Quanto ao bruxismo da vigília, aquele que acontece acordado, ele é menos comum em criança, ele é mais prevalente na adolescência e na fase adulta. E a abordagem, neste caso do bruxismo de vigília, mais na conscientização da criança, chamando atenção para não apertar os dentinhos, não deixar a criança muito focada, muito tempo nesses jogos, trabalhar mais com atividades aeróbicas com a criança. Outro fator muito importante
que tem que ser abordado é sobre a qualidade do sono da criança. A criança tem que dormir num ambiente agradável, uma temperatura agradável, pouca luminosidade ou quase nada. Além disso, ela também tem que ter rotina, horários fixos. Não pode cada hora dormir num horário. Tem que ter um horário sempre fixo para dormir e uma quantidade de horas suficientes. Às vezes as crianças agitam muito, dormem muito tarde e tem muitos afazeres de manhã, tem que acordar cedo e não dorme a quantidade para o sono restaurador. A alimentação também, antes do sono da criança, é importante. Evitar alimentos com cafeína, chocolates, alimentos refrigerantes, com muitos condimentos, alimentos muito pesados, tá? Atividade física também, não fazer muito próximo da hora do soninho. E, muito importante também, seria com relação à utilização de celulares, computadores, iPads muito próximo na hora de dormir. O ideal seria que 30 minutos antes de dormir, a criança não tivesse contato com essas luzes brancas desses dispositivos que interferem na produção de um hormônio muito importante indutor de sono, que é a melatonina. Muito obrigada por você que assistiu esse vídeo até o final. Se você tem algum amigo que possa ter interesse nesse conteúdo, marque este amigo. Se você acha que esse vídeo possa ajudar outras pessoas, compartilhe. Eu sou a Cláudia Machado, especialista em odontopediatria, certificada em odontologia do sono, especialista em ortopedia funcional dos maxilares e especialista em dor orofacial e disfunção temporomandibular. Aguarde o nosso próximo encontro. Até lá!